Hoje nós nos reunimos outra vez com o clero. É sempre uma alegria muito grande reunir o clero da Arquidiocese. São 91 paróquias, mais de 120 padres. Alguns são doentes, claro, não podem vir, mas a maioria absoluta comparece o dia todo. A gente tem a parte da manhã formativa, a parte da tarde com assuntos práticos, temas a serem resolvidos. Dessa reunião de hoje, de outubro, estamos tendo na parte formativa umas instruções a respeito da relação trabalhista no campo da administração paroquial, administração eclesial, com palestras muito importantes. O nosso escritório Kugla Guedes, que para nós é uma grande bênção, a presença do escritório de assuntos jurídicos aqui dentro da Cúria, nos orientando a respeito dessas ações trabalhistas, dessas novas leis que vão chegando, renovações, modificações, que vêm, certamente vão continuar, porque esse é um processo do país. Então, na parte de manhã, a parte administrativa. Na parte da tarde, vamos ter assuntos importantes relacionados à pastoral. Estamos em preparação do segundo sínodo arquidiocesano, com passos bastante adiantados para que esse sínodo possa ser realizado no segundo semestre do ano que vem, de 2019, quando já estamos completando 10 anos do primeiro sínodo. Temos também assuntos relacionados à vida pastoral, da vida do vicariato da família, com várias iniciativas, e sobretudo nessa reunião agora trataremos como orientação da família para defender a vida contra leis abortistas, como defender a família na questão da educação das crianças, como nesse meio todo de tantas confusões do mundo inteiro, nós temos o nosso dever sagrado de decidir a respeito disso na formação das crianças. Vários outros assuntos serão tratados com relação, por exemplo, à novena de Natal, que se aproxima, o mês do dízimo, que é o mês de novembro. Esses são alguns assuntos que vamos tratar nesta reunião de hoje. A reunião do clero, ela não é só uma reunião de trabalho, mas é uma reunião também celebrativa. Celebramos a nossa fraternidade, rezamos juntos, né, nos encontramos como irmãos, trocamos ideias a respeito do que está acontecendo nas paróquias, de maneira que é uma bênção esse dia de encontro do clero. Este é o encontro do clero do mês de outubro. Que Deus nos abençoe e nos faça cada vez mais missionários. Nós estamos nos reunindo agora pela penúltima vez nesse ano. A nossa reunião do clero é uma reunião muito importante porque ela é o lugar do nosso encontro, da troca de experiências e o lugar onde a gente recolhe orientações para a gente continuar o nosso caminho. Nessa parte da manhã nós temos uma parte mais formativa, que diz respeito ao aspecto administrativo da igreja, a nossa relação com as leis do Estado. E na parte da tarde nós temos um período mais pastoral. Nós vamos ver sobre o segundo sínodo arquidiocesano que nós estamos preparando, vamos ter notícias dos vicariatos, de algumas pastorais. Então a reunião do clero dá para a gente, para nós que trabalhamos diretamente nas paróquias, essa grande possibilidade, a possibilidade de conhecer aquilo que está acontecendo, de receber orientações e ajudar a projetar em conjunto, em maneira sinodal, vamos dizer assim, o caminho que a gente tem adiante. Nós estamos atendendo o convite da Cúria Metropolitana para nós podermos falar um pouco sobre as obrigações tributárias das entidades imunes e isentas, particularmente as organizações religiosas. É uma oportunidade muito importante que nos está sendo dada aqui para a Receita Federal, para nós podermos trazer algumas informações, alguns esclarecimentos sobre essa parte do fiscal, né? Não obstante as entidades religiosas serem imunes de impostos, mas ainda as contribuições sociais, principalmente para aqueles trabalhadores que realizam atividade remunerada vinculada à Cúria Metropolitana. Então é uma oportunidade para nós podermos estar esclarecendo, né, sobre estas obrigações trabalhistas e previdenciárias em relação ao fisco e para que a Cúria Metropolitana possa ter então os esclarecimentos necessários ao cumprimento dessas obrigações. E a gente fica muito feliz de poder
prestar essas palestras para a sociedade em geral, porque a ideia da Receita Federal hoje, ela é cuidar para que o contribuinte faça suas obrigações tributárias, principais e acessórias, da melhor forma possível. E para isso a Receita Federal precisa ser transparente e trazer informação para junto do contribuinte. Hoje nós fizemos uma palestra no sentido de conscientizar e de informar sobre os riscos trabalhistas, como é importante o padre, que é o gestor paroquial, ele agir preventivamente em relação a todos os conflitos trabalhistas. Ele procurar saber dos direitos do trabalhador, dos direitos do empregador, para que haja o menor número de ações possíveis e conflitos trabalhistas em relação àquela paróquia.